O, o bisping? É? Puta, não curto muito o mas assim, mas ele, é, não, não sei, é, também eu não conversei é, com é. ele. Eu acho que, não é. não que ele não tirava... Eu acho que ele fazia um personagem também, né? Fazia um personagem, o bispo. Ah, né? isso tem bastante. Tem muito, de né? O que faz o personagem. Um personagem. É. Eu não gostava o, do. O Titor Ortiz fazia personagem, coisa, mas, tipo, na, na real, o cara era O, o próprio Tia Sonnen. Ah, vamos voltar. <laughs> era isso a pergunta do Papa Mimiel? Tinha alguma coisa a mais? Ah, <laughs> o cara mais arrogante. Isso. Né? Eu tô bem de cabeça ainda, nossa. Então, tem ah, que é, se preocupar Não, não. Tem que se preocupar quando. Eu, eu acho que a gente tem que parar quando começa a esquecer começa a esquecer então já, é, já passei já <laughs> é, o que a gente tá falando mesmo não tá bem, <laughs> brincadeira Sobre <laughs> o cara mais arrogante que tu já conheceu o que, que tu vai ah, esse cara é, esse cara não nem me viu esse é arrogante legal Vai dormido. Até a nossa última luta era você. Foi bom, foi bom, foi bom. É bom. verdade. Não, não, não dá a real agora. É arrogante, verdade. tu também chama arrogante meus ossos. Assim. É não, porque a gente nunca tinha. Conversado? Conversado, não, não, não é nem conversado. Nunca tinha tido nem contato. Zero. Ou seja, sempre que se passava, tinha aquele clima assim, tipo, é, sabe? pesava. E eu falei, pô, que negócio sinistro. <laughs> então é. eu vou ficar com você. Mas, Mas agora, eu... agora é, agora é só dos nossa. Nossa, eu, eu tenho uma que eu, eu me lembro, velho. Uma vez, não sei se tu vai lembrar. Olha que loucura! Eu me lembro dessa cena que eu tava. Eu gosto de jogar uma roletinha, né? Eu curto a roletinha, ah, né? Agora a tava em Las Vegas. e Eu desci, não sei que tava alguém comigo. Eu desci sozinho porque eu gostava de jogar. Aí tu passou, deitou o pai. Aí, tu, opa, aí deu uma, uma aquela comentadinha de Tu não lembra disso, né? Mas eu me lembro. lembro. Pegou, e me olhou assim, pô, ali o verdun sozinho. Agora eu, eu, é, né? eu acho que ficou meio com pena, né? É. O verdun sozinho ali, ó. É. Tô tá, brincando, tá tô tá brincando. Mas negócio é o seguinte: o meu, vou te falar que é o Wolverine. O Wolverine, ah, puta, que cara nojento, é. velho. O Wolverine, eu achava é. ele muito... A cara dele me achava arrogante, assim. É, ele, é, ele, é ele tem uma prepotência... Tirado mesmo. Arlovski também. O Arlovski tira uma ondinha a mais é, também. Eu não sei se você conversou, é, Arlo, Lovski, com ele. É, o Arlovski, é, ele é... Ele é mais. É, aquele estilo meio de. de, de do, do russo, russo, belo russo. russo. Ele é belo russo, russo, né? russo. E tipo, aqueles caras que ele tem que se manter meio que na, na base e coisa. Ah, Mas depois, ah, quando, né, conforme você vai conversando, ele, ele quebra soltanto, o gelo. É. Né? Mas no início ele é isso, isso também. Eu, eu, eu lembro que a é. primeira vez. O primeiro UFC que eu fui na minha vida foi o UFC 70, que foi em Manchester. Ele, eu nem ele lutou com quem? 70 eu lutei também. Ué? Acho que foi comigo que ele lutou de repente. Ah, foi? Foi, pode ter sido. É. Ah, aquele. Ai, será que ele foi esse que ele ganhou é, de você? É, foi, em foi, Manchester? Foi. Caraca, foi, meu, olha 70, isso, é, velho. Eu nem na me primeira... lembrava que ele tinha ganhado. Sim, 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 me mas me eu lembro que eu encontrei com ele e ele foi bem. bem poderosão, é. assim, pra cima de a mim. A postura, era... mas o meu. Meio é. que tirou um pouco até do clima de, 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 de fanzinho que eu tava. Mas é. eu nem pensava em lutar ali. O Crocotá foi lutar. Ah. Um amigo meu foi fazer a primeira luta dele na UFC. Acabou perdendo. É o eu, é desse, ou eu vou te falar, deixa eu ver o outro. Por assim, busca outra nós mas eu vou te falar que o Overin é o mais aquele que é, é potente pra cara, né? Né? Ele tem uma carinha é. de, né? Me diz, vai, vamos puxar outro, vamos puxar outro. Ah. É tu lembra assim que. Pô, esse cara aí, meio. O bisping. O, o Bisping? Ele é? Puta, não curto muito o Bisping, assim mas ele, é, não, não é, sei, também eu não vou conversar com ele. Eu acho que ele fazia um personagem também, né? fazer um personagem, o bispo. Ah, né? isso tem bastante. Tem muito, né? O que faz o personagem. Um personagem. É. Eu não gostava o, do... O Tito Ortiz fazia personagem, coisa. Mas, tipo, na, na real, o cara era... O, o próprio Tio Ah, vamos voltar agora. Não? Tu falou do Tito, de, do Tito Ortiz, que quando tu tá tava falando da queda, quando tava do High Crotch, eu fiz essa, essa defesa. O Titor X entrou. Eu estava ajudando ele para treinar, para ele lutar. E ele pegou e me entra na perna no, no High crotch, especialista. E, e eu peguei e fiz a defesa na coxa. <laughs> peguei na, peguei na, na zanca mesmo Peguei na zanca mesmo Botei o cotovelo na cabeça E joguei ele de Bum. cabeça no chão Só que ele em vez de soltar E botar a mão no chão Ele manteve a, a queda manteve bateu a cabeça Bateu a cabeça, bateu a cabeça. Puts, que né? é. Teve que operar Operou Não, teve que operar ah, você Claro fica... Teve que, teve que ah, operar cara. Cancelou a luta Se que pe... solta é perigoso Ele né? não soltou Porque ele Como especialista Ele tinha que saber que é. Tu solta, bota a mão Mas ele, ele foi segurar com a cabeça Pum Quis manter a posição. É, quis manter a posição. E eu, eu tava ajudando ele, velho. E eu fiz a defesa. Ele falou: ah, eu que... Verdun, tu fica aí e fica defendendo as quedas. Eu falei: fechou. Eu tava só pra aquilo ali, só pra aquilo. Nossa. Eu tava como, como sparry dele. Uh -huh. Tava me pagando por isso, entendeu? E aí quando viu, eu, vi, fiz, eu fiz o high-cross o, o, o cara, bom deu de cabeça no chão, velho. Caramba. Vai, vai, vamos puxar mais uma, então. O pessoal tá falando aqui que você gosta bastante do Ferguson do Fer... ah, é tem referência <laughs> <Ferguson. Puta>, daquela do <laughs> Chagatai óbvio, todo mundo é, viu aquela, aquela cena, vi. né? Para a galera que eu, às vezes acho que ninguém sabe assim, exatamente o que aconteceu. O Ferguson, que a gente falou do Ali, tinha um problema com o Ali não comigo é, o, Ali, o Ali que é polêmicozinho, cozinha ele adora ele adora o negócio adora uma, briga, uma brigazinha, <laughs> querido né ele é lutador e pai ele, ele gosta ele gosta ele gosta e aí ele pegou teve essa essa rixa com o Ferguson eu estou em Los Angeles eu ia lutar só que o Ferguson ia lutar do luta principal eu ia lutar uma delas e eu cheguei eu já tinha falado com ele normal assim né pô e aí como é que tá tudo um bom conversando normal e essa vez eu peguei cheguei e ele pegou e me comprou meio assim meio que só um opa meu, e eu sentei do lado dele. Era uma entrevista para os dois ao mesmo tempo. As câmeras todas na frente. A via, a via é via todo mundo vida. ali fazendo a uma... E Eu peguei, tô conversando com a Karen. Lembra da Karen? Sim, ela é, é gente, gente boa, boa né? Eu português ela. também. Eu falando com ela em português ali, americano. Mas falando com ela, pô, tô morrendo de fome. Acabei de chegar do trem. tô com muita fome. E ele começou a dar entrevista. Aí, como não cruzou as, as falas, fala. ele fala: Cala a boca, eu tô falando dos nossos. <laughs> é, eu vi, eu vi. Mas isso aí. antes disso, hein, é legal eu contar. Porque eu já senti um. Daí, eu... Daí, antes disso, eu tentei puxar um papo. Eu, e aí, Fer, como é que tu tá, Ferguson? Ele pegou e pum de novo. Mesma coisa, isso assim, só deu opa. E já virou pro lado. Eu falei: puta, peguei o telefone, o Vitor Dávila. Sabe que é o Vitor Dávila? Que é meu amigo mexicano ah. que faz o UFC também. Ô, Vitor, aqui de cantinho espanhol, o é um negócio seguinte: o Ferguson tá aqui do meu lado, se ele viajar, eu vou quebrar ele. Bem assim, mas de cantinho, só pra, só eu, só eu, só que ele ouviu. Sabe? Ô, Vitor, o negócio é o seguinte, Eu vou quebrar ele aqui, hein? Ele tá viajando, ele tá muito arrogantezinho, eu não sei o que tá acontecendo com ele, mas se ele viajar, eu vou quebrar ele. Poderoso. Aí já, pô, já mudei a, né? Já mudei o negócio ali, já me preparei. Tinha colher, como é que é? Faca, talher, porque era um almoço, né? Caraca. Eu não sei até que ponto o cara. Com medo, não, não, é que eu não falo pra isso. Eu ia pegar, não, eu não ia pegar nada. É. Mas copo, eu é. não sei, é, é briga? É briga, não é luta. É. E aí, como pesou o clima. Quando ele falou, cala a boca, eu tô falando, eu já tava no veneno, eu já tava na, não, na, na, é, na defesa. E pode ver, se eu ver o vídeo, eu tô já com a mãozinha aqui, dos nós, <laughs> tô preparado, né? Vamos lá, querer dar praça. Aí tô ali, né, esperando. Daí ele, não, cala a boca. Eu falei, não, cala a boca, tu puta madre de rolete. Né? Eu comecei, né, porque né, o espanhol, que eu sei que ele fala, ele entende espanhol. Não, não tô entendendo, não, tu sim, entende sim. Fala. Cala tua boca. E falei em português, cu de cachorro. Já, cu de, seu cu de cachorro, meu, é muito engraçado. E rolou o clima mesmo. Aí eu levantei, aí o, Chris, o Christian, Christian, aquele do UFC, aquele grandão, aquele cumpridão, ah. ficou no meio, ninguém ia separar, só tinha repórter, ninguém queria separar, todo mundo queria filmar, né? Ah, legal. É, tem uma câmera 360, ela que tu vê toda a movimentação. Ele levantou, deu pô, Quando ele levantou, eu levantei primeiro, ele, ah, qual é que é? Ele levantou também, fez um grau. Quando ele levantou, eu falei, puta, véio, eu já tinha imaginado tudo. Tava um cantinho assim lá no canto, não tinha saída. Eu pensei, eu vou pegar e vou pisar na cabeça dele lá naquele canto. Vou deixar ele desmaiado lá. Porque briga, para as pessoas entenderem, briga de lutador: ou tu desmaia o cara o cara não vai parar. Ninguém é. para. Não interessa o peso, peso pesado, peso... o cara não vai aceitar para ti. Ele vai lutar contigo. É. Né? um cara que tu pega normal, comum, tu vai bater no cara, o cara não vai conseguir fazer nada. Tipo, a, Mas... a galera, galera normalmente fala assim, né? Ah, porque normalmente a galera fala assim, a não. galera mais. Ah, vou dar um soco. Vou dar um soco na cara dele. Como se aquilo fosse o fim. Contra o um lutador é o começo da parada, né? É... <laughs> é tem razão. Desculpa, então, Não, não, tá louco, daí eu já tinha. Uh, imaginado, já tinha visualizado tudo na real, eu vou botar ele aqui, babá, ele vai ficar naquele canto eu vou deixar ele desmarro, eu vou embora eu pense... <laughs> vou almoçar pro meu... eu pensei tudo já, mas quando eu levando, ele levantou assim, eu pensei, puta, vai cancelar a luta, não vou ganhar nada é. vou ganhar um processo de repente, não é. sei, eu não sei eu vou ficar mal com o UFC então tinha só coisas negativas pra acontecer, só, só coisa lá. negativa não lá. vou lutar, não vou ganhar nada eu tô treinando, tô bem e vou perder isso aí, não puta, daquela. É. Ah, Respirei, falei, daí peguei e saí. Ele tirou uma onda ainda. É. Aí ele pegou e falou assim: "Ah, vem, vai, vai lutar no meu undercard, bem assim. Tirou uma ondinha, tá? Mas daí as pessoas não sabem também que depois o Dan White no, antes da luta, né, ele chama todo mundo, né, que ele faz isso, né? Uhum. Um dia antes da luta ele chega a todo mundo. Depois da pesagem, só lutador na sala, ele faz isso direto, né, para avisar que vai ter um bônus, não sei que, pá... pá, pá. E aí, eu tô, tô saindo depois da conversa do Dano White e o Verdun. Eu olhei pra trás, era o Fergus, me chamando. Ele só esticou a mão, ele não falou nada, ele não pediu desculpa. Ele só esticou a mão, sou teu fã. Bem assim. Eu peguei, apertei a mão dele e fui embora, dei as costas, fui embora. Não falei nada também. Eu apertei a mão dele, mas fui embora. Entendeu? Mas ele falou, sou teu fã. É aí depois boa. eu fui olhar, nem me segue. <laughs> É nada! Nem me segue! Então, é um mentiroso! Pude cachorro! Ai, ai!